Let's now solve for this. Lá, Vicente, vai lá. Vicente, manda para lá. Thank you.
Thank you.
Tommy,
área, Cris! Ganha! Todos! Toca! Toca no bolo, Tomás!
vai, anda! Anda, Rafa! Anda, Pedro! Anda, Pedro! Anda, Pedro! Anda, Pedro! Meu filho! Lá, Gabi. Isso aqui é parecer do treino. Vai! Vai! Lá! Cris, segundo posto!
Cris, atrás! Cris, atrás! Anha! Cris! Não pode pernas! Não pode pernas! Sem mal! Come on!
agora. Tu vai agora. Tu vai. Esse. Tá brisa. Ah, Miguel, vem para si. Ganha, ganha. Isso. Olha a perna. Olha a perna. Pernas. Dá-se a face. Dá-se a face. Tá bom, ganha agora.
Thank you.
Coisa feia! Thank you.
Foda-se. Puta fuma. Que é isso, a sério? Despeitado. Nossa. Yeah.
lá, meu, bora, meu, bora, levantar, bora. Pega a bola. Pega a bola e troca. Pega na bola! Pernas! Pega na bola! Vicente! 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 Cris, atenção atrás! Primeiro! Primeiro! Pode brincar com ele aqui, ó.
Pode brincar assim. Vai, anda! Pinto! Pinto! Olha a bola, Pinto! Anda, gajo! Anda, gajo! Anda! Vai, gajo! Tá bem? Bora! Anda, Pedro, sobe! Anda, gajo, anda, gajo! Ela pode aparecer sozinho, o César! Vai, bora! Pedro!
coberturas, coberturas, Reis, para com Rafa, ou um ou outro. Anda Reis, anda Reis. Vicente, a trabalhar. Calma, Gustavo. Anda, anda, Gustavo. Com os dois do mesmo lado. Reis, vem por dentro. O Rafa está ali, por favor. Isso, anda, Diogo. Primeira bola. Já ganhou o Reis! Vai, anda! Oh, Maia, toma de céu! És tu, Maia! És tu, Maia! É só fã de jogo! Vai os todos! Vai, Daniel! Vai, Daniel!
Olha aqui, olha aqui, Gustavo! É miúdo! Vai ser assim. É isso! Calma, Maia!
Vai tudo, vai tudo! Andrei, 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 and
Todos com Vicente! Vicente!
Pernas, Rafa, pernas, Rafa, Gabriel, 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 Gabriel! Estás bem no centro, meu! Está aqui, ajuda! Passando o pernas! Muito bem! Vai! Cava! Rafa! Opção 1, opção 2. Opção 1, opção 2. Rápido! Volta! Mais longe, talvez.